Olá, está começando mais um programa no ar, Fernanda Vanucci, mais um domingo que passamos juntinhos aqui na Santa Cecília TV. Quero começar o programa deixando aqui o meu e-mail de contato, fvanucci@capodecasa.com.br, para que você possa enviar o seu e-mail dizendo o que você acha do nosso programa, o que você gostaria de ver no nosso programa e se você quer receber a nossa equipe na sua casa para o Café com Fernanda Vanucci, aquele café delicioso, onde levamos os presentes da Retrato Estúdio Arte, da de Mari, distribuidora, revistas para você, para toda a sua família. Enfim, é um bate-papo muito agradável. Quero deixar também o endereço do meu blog, fernandavanucci.blogspot.com. Lá você vai saber de tudo que acontece na minha vida, meu dia a dia, eu escrevo lá, o meu diário, né? Vai poder ver também os horários do nosso programa. Enfim, o blog é muito interessante, bem interativo. Você pode participar com a gente lá postando os seus comentários. Também tem o meu Twitter, que você pode me seguir, que é Fê_Vanucci. Bom, o programa está apenas começando e nessa semana houve o dia da comemoração de políticas para a mulher, né, de assuntos de políticas para a mulher. A delegada Rosa esteve aqui para a comemoração desse dia e foi uma palestra muito linda na OAB. Eu queria aproveitar e agradecer ao Dr. Rodrigo Lira, que nos emprestou esse espaço maravilhoso, né, que é o auditório da OAB, para que todas nós, mulheres interessadas e envolvidas, né, contra a violência da mulher, pudéssemos ter o prazer de acompanhar a palestra com a delegada Rose. E quem cobriu esse evento para mim? Flávio Santana, vamos ver. Estamos aqui com a doutora Rosemarie Correia, que foi a precursora da Delegacia da Mulher há 25 anos atrás, a primeira delegacia no mundo. Qual é a importância de a senhora nos brindar hoje aqui no Dia da Coordenadoria em Santos, em poder proferir uma palestra para as mulheres e para os homens também, para saber a importância, o quanto isso representa quando a senhora iniciou esse processo há 25 anos atrás? Olha, a importância é para mim. Porque há 25 anos atrás, quando nós iniciamos esse trabalho, nós sabíamos das dificuldades que nós estávamos encontrando. E esse tempo todo, nós conseguimos mecanismos de defesa da mulher, conseguimos abrigos, enfim, criamos uma rede. E hoje os órgãos institucionais da mulher, e principalmente aqui a Coordenadoria de Santos, ela é muito importante para nós à medida em que ela trabalha as políticas públicas de mulheres e fiscaliza as políticas públicas já existentes. Então estar aqui, podendo estar falando com advogadas, com presidentes de organismos de mulheres, com presidentes de conselhos municipais, é muito importante, porque a gente passa um pouco da nossa experiência, a gente dá uma injeção de ânimo para que elas continuem a trabalhar e, ao mesmo tempo, a gente incentiva que a cada vez mais nós possamos estar aprendendo, porque nós somos formadoras de opinião, essas mulheres todas são, e que nos seus respectivos locais elas possam estar ajudando mulheres que possam aparecer em situações como as que foram expostas aqui. Muito bem. O que eu percebi na palestra é a sua sugestão de ter esse convênio por parte dos psicólogos, da assistência social, dos advogados, que isso já há uma receptividade por parte da Delegacia da Mulher em Santos, no sentido de poder ter toda essa estrutura dentro da delegacia. O que isso otimiza e ajuda muito esse trabalho, a senhora não acha? Não tem dúvida. Nós queremos, precisamos criar essa rede, onde cada ator desse drama saiba qual é a sua função. A porta de entrada é a delegacia da mulher. A mulher precisa de atendimento psicológico, a mulher precisa de atendimento social, a mulher precisa ir para o abrigo, a mulher precisa de um atendimento jurídico. Então, se estes atores todos se juntarem, se unirem, formarem essa rede, combinarem a forma como vai ser encaminhada esta mulher, com certeza ela vai ter o atendimento completo que a Lei Maria da Penha preceitua, ela vai ter, vai melhorar a sua situação, tanto física quanto psíquica, e a gente sabe que aqui na Delegacia da Mulher de Santos, a doutora Débora está de portas abertas para começar a trabalhar este grupo, para começar a trabalhar esta rede, e a gente percebeu, pelo
ouvi, pelas conversas e pelas perguntas, que todos os envolvidos, psicólogas, assistentes sociais, advogadas, estão aí dispostas a participar disso. Doutora, obrigado pela oportunidade, até uma próxima, e parabéns por esse belo trabalho, a senhora que representa a mulher no mundo, por ter sido a primeira delegacia da mulher no mundo, aqui no Brasil, tivemos a presença da senhora aqui hoje, nesse dia tão maravilhoso. Eu é que agradeço e deixo aqui o meu abraço a todos e o meu agradecimento por ter participado desse evento. Estamos com o secretário de Defesa da Cidadania de Santos, secretário Paulo Moura. Secretário, a importância hoje da palestra, da presença da doutora Rosa aqui, a importância de ter a coordenadoria sobre aí os cuidados da secretaria. O quanto isso representa, o quanto isso impacta dentro do seu trabalho? No Dia Internacional da Paz, que é hoje comemorado, dia 21, comemorar também uma datação tão significativa quanto a criação da coordenadoria da mulher também é muito, muito interessante. Eu vi com a brilhante palestra da doutora Rosa, que fala com a propriedade ímpar sobre as necessidades que nós temos de conquistar um grau de excelência no combate à violência da mulher. Só nos estimula a avançar. Eu tenho certeza que a Fernanda, à frente da coordenadoria, muito vai levar dessa palestra de hoje para agregar o trabalho que ela muito bem está fazendo já, que nos enche de orgulho e é muito, muito gratificante tê-la como companheira nesse momento. Eu tenho certeza que Santos começa a ingressar num outro patamar. A doutora Débora, que está aqui presente, também se mostra pronta para estar somando, as universidades somando. Então a gente tem muito para construir de políticas efetivas de combate à violência, para reduzir esses índices, para trabalhar uma cultura nova, a implantação da cultura da paz e para tentar, de uma vez por todas, extirpar da nossa sociedade toda a forma de violência. É isso que a gente espera, é isso que a gente almeja conseguir a partir de agora. Muito bem, secretário, obrigado pela oportunidade, até uma próxima, parabéns aí pelo trabalho. Muito obrigado, Flávio, é bom ver você sempre. Estamos aqui com a senhora Genilde Espina, veio a brilhantar também a palestra da doutora Rosemarie Corrêa. E a senhora estava falando a respeito de um livro, de um trabalho que vocês estão desenvolvendo em Cubatão, é isso? Agora em novembro? Isso, já tivemos algumas reuniões, estamos assim, organizando em parceria, né, o Conselho Municipal da Condição Feminina com a Associação de Mulheres, né, de Cubatão, é uma ONG que está responsável até pela construção da Casa do Aconselhamento da Mulher e também os direitos humanos, né, representado pela Graça. E esse livro é um livro contra a violência de uma forma mais didática, que as pessoas possam ler através das figuras, está identificando as violências aí de uma maneira geral, tanto na parte dos direitos humanos, mas também especificamente teríamos um espaço falando sobre a violência contra a mulher. Eu acho muito importante, né, esse envolvimento, sobre, até pelo que nós ouvimos aqui hoje, né, é um engajamento de todos, né, de uma maneira geral, tanto homens quanto mulheres, igrejas, associações. E essa data ainda está assim, para ser confirmada. E uma das palestrantes vai ser a doutora Rosemarie Corrêa, que nos estará dando a honra da sua presença e passando um pouquinho das informações. Eu acho que sempre é bom a gente estar frisando, né, o que é violência, e sempre tem novidades, né? A gente sempre acaba aprendendo um pouquinho. E é importante para nós. A gente tem feito um trabalho de divulgação, de conscientização, e essa união vai nos fortalecer mais. Muito bem, parabéns pela iniciativa, sucesso, e eu acho que é importante dar a sequência, principalmente numa cidade tão importante da nossa região como Cubatão. Cubatão é uma cidade maravilhosa, né? As mulheres têm lutado bastante, e eu acho que vai ser uma honra para nós estar recebendo a doutora em novembro. Vocês aguardem a data, que ainda está para ser confirmada.
apresentando aqui o No Ar com Fernanda Vanucci, e hoje aqui é a Fernanda Vanucci, que é a entrevistada. Olha, queria parabenizar você como coordenadora de Políticas e Assuntos para a Mulher da Prefeitura Municipal de Santos, um belo evento com a doutora Rosemarie Correia, com várias entidades, representantes da Segurança Pública de São Paulo, OAB São Paulo, da Prefeitura de Cubatão, Prefeitura de Guarujá. O quanto isso representa, qual a sua avaliação em relação ao evento? Primeiro, agradecer a vinda da delegada Rose. Eu acho que ela pôde presentear não só a cidade de Santos, mas, como você falou, toda a Baixada Santista. Hoje tinha representante aqui do Estado de São Paulo, falando de um tema importantíssimo, que é a violência contra a mulher, que vem aumentando a cada dia. Eu me lembro, Flávio, que há um mês atrás eu procurei a delegada Rose, porque quando eu tomei posse desse cargo, né, que é a primeira coordenadora, então era um peso muito grande, muitas pessoas têm uma expectativa sobre isso, então eu fui logo falar com o Papa, né, a pessoa que mais entendia do assunto, que era a delegada Rose. E levei uma série de projetos para ela. Delegada, eu penso nisso, naquilo. Ela falou: Fernanda, nós vamos trabalhar em conjunto com São Paulo, divulgar a Lei Maria da Penha. É um dos assuntos mais importantes. E de lá para cá, nesse dia nós fizemos o convite a ela, para ela poder estar então hoje, nesse dia que comemoramos o Dia de Assuntos na Coordenadoria da Mulher, né, criada em 93, nós então decidimos, fizemos esse convite a ela, ela rapidamente, prontamente, reservou o dia de hoje para estar aqui conosco. Estivemos de manhã no lançamento da campanha Santos pela Vida, um projeto belíssimo da Secretaria de Defesa e Cidadania, da Prefeitura. O prefeito Papa, como sempre, saindo na frente, né? Uma cidade que está sempre com projetos antes dos fatos acontecerem, como ele mesmo falou. Um prazer estar lançando um projeto sem ter tido nenhum caso de proporção grave para lançar um projeto contra o desarmamento, né? E à tarde nós demos sequência, foi o primeiro evento selado pelo Movimento Santos pela Vida. O nosso foi o primeiro evento selado, que é o dia da coordenadoria dia de assuntos da Coordenadoria de Políticas para a Mulher. Então, eu só tenho a agradecer todas as pessoas que vieram prestigiar, não a mim, mas a cidade, a região, as mulheres, a delegada Rose. Então, hoje é um dia de festa, de alegria. Eu estou muito contente, muito envaidecida de saber que nós fomos tão bem prestigiadas. Muito bem, olha, então hoje Flávio Santana substituindo aqui a Fernanda, mas pode ter certeza que em breve ela já retoma isso aqui, porque ela tem condições de levar o programa muito melhor do que eu. Fernanda, obrigado pela oportunidade, até uma próxima. Obrigado, Flávio, e eu já retorno já no próximo bloco. I want